caráter hoje, Guidolino? O que aconteceu? É que eu sei que hoje é aniversário de uma amiga, uma grande amiga da senhora, a Marcele. Hoje é aniversário dela, muito bem, você olhou direitinho no calendário, né? Mas vou te contar um segredo. Não conta pra ninguém. Apesar dela ser uma grande amiga, né? Eu sou mais alta do que ela, Guidolino. Então, na verdade, eu sou a grande amiga dela. Eu gostei. Pois é, Guidolino, mas vamos gravar aí a história de hoje, tá bom? Quietinho, hein? Vamos começar a gravar. Olá, meu nome é Luciana e sejam bem-vindos ao canal Posso Contar? E eu sou Guidolino e eu quero dar parabéns para Marcela. Happy birthday! Amiga, um beijo, feliz aniversário, tudo de bom para você. E a história de hoje, ela é dedicada a você, essa pessoa que eu amo tanto. E vou contar uma coisa, não só para aniversariante, mas para todos vocês. A história, na sua versão original, ela conta a aventura de dois amigos. Mas como hoje é aniversário da minha amiga, então eu mudei. A história vai contar a aventura de duas amigas, que foi retirada desse livro aqui, O Filho do Caçador e Outras Histórias de Lema da África. Foi escrito por Andy Rubinstein, Madalene Monteiro, da editora Panda Books. E sabe qual é o nome da história? É proibido roncar. Você ronca, Guidolino? Eu não. Não sou menino roncador. Nem eu sou uma mamãe roncadora. Eu não sei, nunca acordei com o meu ronco. Agora, para de graça, Guidolino. Eu ronco? É melhor não responder. Eu acho bom, né? O silêncio às vezes é um grande sábio. Vamos à história? Eram duas amigas viajantes, uma um pouco mais baixa e uma um pouco mais alta. Elas já tinham percorrido diversos caminhos. Planícies planaltos, passaram por diversos rios e levavam consigo somente os suprimentos necessários para elas. Ai, gente, mas chega uma hora que o cansaço bate, né? Elas já estavam assim, desesperadas para descansarem num lugar bem gostoso. No final do 9º dia de viagem, a amiga mais alta avistou um vilarejo bem cravado no coração de uma colina e resolveram ir até lá. Quando chegaram, foram super bem recebidas. Oh, sejam bem-vindas, minhas estrangeiras. Aqui vocês vão poder descansar à vontade. Ai, muito obrigada. Só que é o seguinte, eu preciso dizer uma coisa. Aqui nós temos uma lei. Quem vem se hospedar aqui não pode roncar. Uma olhou para outra, a outra olhou para outra. Porque é uma tradição que vem passando de geração em geração. A pessoa que ronca, ela simplesmente, é decapitada. Elas pensaram que não haveria nenhum problema, né? E aceitaram a hospedagem. Gente, eles prepararam uma casa de hóspedes bem gostosa para as duas descansarem. Só que deram somente um quarto para as duas dormirem, porque, né, para que gastar mais quarto? Não tinha necessidade. As duas ficaram no mesmo quarto. Mas antes disso, prepararam um belo banho para as duas relaxarem. Ai, serviram aquele jantar, um banquete farto, que era tudo que elas queriam, porque elas estavam com uma fome, não aguentavam mais, sabe, comer aquilo que elas tinham carregado. E bateu o cansaço. Então as duas foram dormir.
se aconchegaram gostoso naquela cama que fazia tempo que elas não dormiam numa cama. A amiga, mais baixinha, começou a roncar. E tudo que ela tinha de pequenininha, ela tinha de potência no ronco. A mais alta foi lá e chamar, acordar. Porque senão, vocês já sabem, né? Amiga, acorda. Você tá roncando, amiga. Acorda. E a amiga dormia que parecia uma pedra. Nada fazia ela acordar. Mas nada, gente. Daqui a pouco, aquela que estava acordada começou a ouvir o seguinte. Eram os facões sendo afiados. Que desespero. O que fazer? Então ela teve uma brilhante ideia. Ela pensou, eu vou cantar. Vou cantar. Então começou. Nós viemos pelo caminho. Nós chegamos nessa cidade. Nós fomos bem recebidas. Oh, quanta felicidade! Aprenderam? Gente, eu preciso da ajuda de vocês. Porque senão o ronco da dorminhoca não vai conseguir ser abafado. Cantem comigo mais uma vez. Nós viemos pelo caminho. Nós chegamos nessa cidade. Nós fomos bem recebidas. Oh, quanta felicidade! Daqui a pouco, ela ouve eles colocando as facas no chão e começaram a cantar junto com ela. E um foi pegar tambor, o outro foi pegar outro instrumento e fizeram uma grande roda e começaram a cantar e a dançar a noite toda. Aquela música que vocês já sabem. Bom, gente, amanheceu e todos estavam felizes, menos aquela, né, que ficou cantando a noite toda, morrendo de sono, de cansaço. Ela só queria uma caminha para descansar um pouquinho. Aquela que estava roncando acordou linda e maravilhosa. Bom dia! Bom dia! E elas foram se despedir do chefe. O chefe, gente, ele estava muito agradecido. Oh, minhas estrangeiras, muito obrigado. Obrigado por terem dado tanta alegria para o meu povo. Fazia tempo que meu povo, ele não tinha uma festa tão gostosa. Nossa, que energia boa. E por conta disso, eu vou dar uma recompensa para vocês. O chefe apareceu com um saco imenso, cheio de coisas valiosas. Eram pedras diversas, era ouro, era tudo que vocês possam imaginar. Elas agradeceram e foram embora. Só então, no meio do caminho, que a mais alta falou para a mais baixa o que tinha acontecido e disse: quem merece ficar com esse dinheiro sou eu, que passei a noite toda distraindo aquele povo. Não. Quem merece esse dinheiro sou eu, porque se não fosse pelo meu ronco, você não teria cantado e o povo não teria se distraído a noite toda. Gente, outro dia eu passei por aquele caminho. E vocês acreditam que elas estão brigando até hoje para ver quem fica com o saco de joias? Elas não pensaram que elas simplesmente poderiam dividir.
e continuam brigando para ver quem fica com o dinheiro. Vê se pode? Guidolino veio pelo caminho. Eu cheguei nesse canal. Eu sou lindo. Eu sou muito legal. É o Guidolino. É mesmo, Guidolino. Ficou animado, hein, meu filho? Eu sou sempre animado, porque hoje vai ter festa. Eu fui convidado para o aniversário. Não tô sabendo disso, não. Você foi convidado e eu não? É que eu sou Guidolino. Depois a gente conversa, tá, Marcele? Você convidou ele e não convidou a sua grande amiga? A gente vai depois bater um papinho, viu? Você bate o papinho que eu vou lá na Marcele comer brigadeiro e bolo. Posso comer isso? Gente, pelo amor de Deus, né? Agora deixem aqui nos comentários. Vocês têm uma grande amiga? Ou um grande amigo? Aquela pessoa que vocês amam de paixão? Ai, e vocês brigam com esse amigo, com essa amiga? Conta aí pra mim. E vocês dividiriam um saco de ouro com o seu amigo ou com sua amiga? Eu dividiria, Guidolino. Apesar dos pesares. Mentira, eu dividiria com certeza. Eu divido tudo, né? Divido até você, uma coisa linda da minha vida, para as pessoas te conhecerem. Eu divido, né, gente? Vocês dividem? Então, gente, um beijo para vocês e até semana que vem com mais uma história. Quase que não sai a história essa semana, viu? Porque eu passei uns dias que só pela misericórdia, né, Guidolino? É verdade. Se cuidem, viu? Se cuidem. Máscara, álcool em gel, sem aglomeração, sem gracinha, só sai se for necessário, tá bom? Um beijo e até semana que vem. Tchau!